Pessoal, boa noite. Eu estou percebendo aí tanta coisa que dita a respeito do coronavírus, mas eu estou percebendo uma coisa também. Está faltando um pouco de didática. Porque vejam o seguinte: eu sou o professor Raul Santos. Desde 72 que eu leciono matemática. Mas em 77, 78, eu lecionei também ciências do corpo humano. E eu peguei alguma coisa. E na época do HIV, eu dei uma pesquisada boa sobre DNA e eu cheguei à conclusão, quer dizer, eu descobri que os vírus só tem um cromossomo. As bactérias têm vários cromossomos, mas não possuem a membrana nuclear. E os protozoários são unicelulares perfeitos. No caso da ameba, por exemplo, que tem a membrana celular, o citoplasma, o núcleo com a membrana nuclear e os cromossomos no seu interior. Bom, na época do que apareceu o HIV, então foi aquele pandemônio semelhante a esse que está aqui agora. E então eu pesquisei e descobri que o HIV, ele não mata ninguém, ele não ataca ninguém. Eles penetram no organismo através do contato do sangue. E eles são devorados pelos leucócitos, que é chamado de fagocitados. Por quê? Porque os leucócitos são as defesas do organismo. E eles fagocitam os vírus do HIV. O HIV, o vírus do HIV, por sua vez, ele dissolve a membrana, deixa seu único cromossomo dentro do linfócito, que é o glóbulo branco, e aí então esse cromossomo vai usando o material genético do linfócito para o seu próprio benefício, ou seja, para ele se reproduzir dentro do linfócito. Aí, no caso, 1 vira 2, 2 vira 4, 4 vira 8, e nessa progressão geométrica, ele vai sempre se dobrando. Mas isso aí, como a gente pode imaginar, que ele leva 5 anos para poder aparecer. De que maneira? Atacando o organismo? Não. Eles estão simplesmente devorando internamente o material genético dos linfócitos e os linfócitos automaticamente vão perdendo toda a sua força. E é nessa hora que as doenças, gripes e não sei o quê, vão atacando o organismo e a pessoa vai ficando debilitada. Tudo bem. Mas como o assunto é coronavírus, então vamos ver. Coronavírus também é um vírus, também só tem um cromossomo. Agora, só que a maneira diferente da penetração dele, não vou chamar de ataque, não, da penetração dele no organismo, porque ele penetra pelas vias respiratórias, vão para a garganta e lá eles ficam grudados na garganta da pessoa. Se a pessoa bebe água, eles descem para o estômago e são devorados, são destruídos pelo ácido clorídrico existente no estômago, naturalmente, para dissolver os alimentos. Agora, quando a pessoa não bebe água, então eles vão migrar para a traqueia. Ao invés de descer pelo esôfago para o estômago, eles vão pela traqueia para os pulmões. E lá então, eles vão fazer moradia, vamos dizer assim.
E aí eles vão grudando nas paredes dos pulmões. E nesse caso aí, na falta de água, eles vão se multiplicando e vão naturalmente ressecando as paredes dos pulmões por dentro. E as pessoas vão ficando cada vez mais debilitadas. No caso que é dito agora do pico, o pico é o seguinte: da mesma forma que o HIV leva 5 anos para se reproduzir, ele leva simplesmente 10 dias. Então, no caso, vamos imaginar, as pessoas que estão sendo atacadas agora só vão aparecer daqui a 10 dias. Se ninguém mais for atacado, logicamente que essas pessoas não vão repassar para ninguém. Se ninguém mais vai receber os coronavírus, então eles vão extinguir. Lógico que as pessoas que estão com ele vão morrer. Não adianta fazer voltinha agora e dizer que vai curar, que não sei o quê. Talvez apareça a cura, quem sabe. E é isso. Não tem mais nada. Agora, se as pessoas começarem a ficar dando voltinhas pela rua achando que é brincadeirinha, que é frescurinha, aí vão pagar o preço. Porque vão contrair o vírus, vão repassar, e aí vem a segunda etapa, por mais 20 dias, e mais 20 dias, e mais 20 dias, até extinguir a humanidade todinha. Só isso. Então, é só uma questão de senso de responsabilidade que as pessoas devem ter para não contrair os vírus. Porque agora, no dia do dia 5 de abril, aproximadamente, a gente tem que ter cuidado. Porque a bomba vem aí pesada. Porque todas as pessoas que estão com coronavírus vão explodir. Vão explodir. E aí, quem tiver por perto vai sofrer as consequências. Eu acho que basicamente é isso. Muito obrigado.